Ó, as meninas já foram botar o fundo de chão. Depois eu vou botar. Tiago, vai botar aí, só pra saber o que caiu na nossa. Ó, pessoal da torcida do Benfica aí, presta atenção. Aí chegou aqui. Quando chega aqui, essa parte que nós estamos entrando. Nós estamos entrando no mar. Nós estamos entrando com a rede. Que quando todo mundo está entrando com a rede aqui, é o mar. Nós vamos abrir a rede aqui, que é a entrada que deu aqui. E vamos lançar a rede no mar. Tá? Lançamos a rede no mar, que foi essa entrada que deu aqui. Você, aí lançou, voltou para cá. Quando você volta para cá, você vai fazer a parte de puxar a rede. Então eu vou mostrar uns três movimentos, não precisa ser igual, né? Porque isso é cada pessoa. Às vezes você se sente melhor puxar assim, tem mais força assim. Às vezes você se sente melhor puxar assim. E às vezes você se sente melhor puxar aqui. Ó. São três movimentos que os pescadores fazem. Então, o que nós vamos treinar aqui? Vamos treinar aqui um movimento de corpo, que depois nós vamos para lá, ó, lá que nós vamos fazer lá. Então tem que ser um dentro e um fora. Então, vem aqui, assim, só fica parado aqui. Um dentro, vem. Um fora, você está fora. Um dentro, não, aí você tem que estar fora dele aqui. Um fora, bora. Um dentro, um fora. Um dentro, um fora. Um dentro, um fora. Bora? Um dentro, um fora. Um dentro, um fora. Não é um do lado do outro, não, hein? Um dentro, um fora. Um dentro, um fora. Vamos lá. Um dentro, um fora. Duas filas aqui. Então vamos fazer assim. Olha só. Vamos fazer assim, vamos fazer assim. Fazer uma fila só, tá? Uma fila só, aí depois a gente faz um dentro fora. Pra lá ficar mais fácil. Bora. Pode entrar todo mundo aqui. Então, primeira coisa aqui. Você vai abaixar aqui. Deve ficar desse jeito aqui, ó. Como você pegou a minha posição, vai do outro lado. Fica se abaixando aqui. Você, isso, vai ficar com o dentro fora. Você vai ficar em pé, você vem. Vão formando aí, do jeito que quiser. Essa posição aí. Pé, embaixo, pé, embaixo. Vão formando aí. É isso aí mesmo. É isso aí. Então, olha só o que vai acontecer aqui. Nós vamos fazer essa posição, você não vai sair daqui ainda não. Bora, abaixou todo mundo o corpo. Abaixa o corpo, abaixa o corpo. É isso aí, a expressão é essa aí. Só que é o seguinte, vocês os dois últimos vão se ligando aqui. Quando começar a sair, não, você não vai sair lá não. Eu estou só vendo. É isso aí. Vocês dois, que são os dois últimos aqui, vocês vão voltar aqui, porque eu acordo, aquela corda lá que está aqui. Você vai vir pro lado dele, não fica pra lá, fica lá. E vai vir fazendo essa expressão, que eu vou tocar carta baixa. Aí é livre, ó, é livre. Você vem fazendo aqui, assim, andando assim, assim. E um olhando pro outro. Assim, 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 até chegar lá. Assim, assim, assim. Então tem que vir um olhando pro lado do outro para fazer, para não dar um buraco na corda, no lado dele. Saiu eu e você não fica atrás, saiu ela. Saiu, olha só, você já te passou. Vamos lá. Fazendo aqui, ó. Fazendo isso aqui, ó. É, a barca tá tocando, mas não, vamos empurrar devagar. Aqui, abaixa. Aqui. Vai vindo, ó. Você tem que me acompanhar até aqui. Vai vendo, ó. Vem de costas. Vem. Aí presta atenção que aqui que tá o buraco, tá puxado de rede. Quando chegar aqui, ó, calma, fica lá. Quando chegar aqui. Abaixa o pessoal. Vai saindo. Aí ele tá saindo. Eu já vou entrar aqui. Aí você vem, entra ali à frente aqui. Entra ali à frente aqui, vai fazer a mesma coisa. Aí vai vir. Um atrás do outro fazendo isso aí. Entenderam? Sim. Voltou ao mesmo lugar.
primeiro lugar, todo mundo. Ó, vou botar o mais difícil da puxada de rei nesse aqui. Os dois últimos. Cadê? Prepara. Posição na rei. Oh, posição na corda, todo mundo. Posição na corda. Vai, posição na corda, posição na corda. Então, olha só. Vai ficar uma pessoa assim. Ela vai ficar aqui, perto. Não pode passar daqui. E depois a gente vai fazer isso lá. Você tem que só ver que ali só fica normal. Só pode vir até aqui, ó, pessoal da frente. Só pode vir até aqui e voltar. Entendeu? Então o que vai acontecer? Os dois, ela está aqui, já pode sair. Vai abaixar, vai. Então, vocês vão ficar parados e vai começar assim. Quando os dois que eu vou tocar na barra e for chegando, aí vocês vão andar isso aqui. Então vocês dois já tem que começar a sair. Tá entendendo aqui agora? Porque aqui, ó, quando eles saírem, abre aqui. Abre a porta, por favor. Olha os passos que tem. Aí quando vocês viram que ele chegou lá, vocês vão dar o passo para trás. Aí machimba, puxando, puxando. E quando chegar essa menina que tá aí, você já sai fazendo a mesma coisa. Vai andando. E vai andando, vai andando, e vai andando. Alguma dúvida? Não? Vamos preparar lá. Então vamos lá ver, hein? Atenção, hein? E só isso, vamos lá, vamos balançando aí que vai sair os dois andando lá, vai ser os dois. Vai sair andando já, hein? Calma, vou primeiro. Vai os dois andando. Ao ritmo. Ao ritmo. Ao ritmo. Ao ritmo, tá falando do ritmo andando. Não, volta lá, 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 volta lá. Thank you.
Ó, pequenininho, não dorme não, hein?
Chegou lá no... Como é que é o rapaz? Vado. Vado.
É a mesma coisa como vinha lento. Chegou no vaso, sai. Chegou no vaso, vai. Chegou no vaso, sai. Mesma coisa, só que agora é rápido. Beleza? Não, não dorme não, não dorme não. Abaixa, abaixa, abaixa. Entra você, vai. Ó, outra coisa tem que se ligar, o pessoal daí de fora. Vem, entra. Entra na porta.